Começa agora mais um Filosofando, o seu programa de filosofia e de filosofia espírita que vai ao encontro das grandes ideias pensadas através dos tempos numa infinita jornada em busca da verdade e do bem. Olá, Márcia. Olá, os amigos do Filosofando. Sejam todos bem-vindos. Estamos dando continuidade à série sobre o Livro dos Espíritos, em homenagem aos 160 anos de sua publicação, que se deu a 18 de abril de 1857. Nos programas anteriores, já falamos sobre os aspectos estruturais dessa obra, uma obra, aliás, magistral e que é o arcabouço da doutrina espírita, uma obra ditada pelos espíritos superiores, é lógico, organizada pelo homem e inspirada por Deus. Se porventura você perdeu os programas anteriores, terá a chance de assisti-los acessando tvmundomaior.com.br/programação/filosofando ou pelo youtube.com/tvmundomaior/filosofando. Hoje, o Filosofando versará principalmente sobre os aspectos históricos sociais que envolveram a elaboração dessa obra tão fundamental. Tomaremos por base, entre outros conhecimentos, o que nos traz o grande pesquisador espírita Canuto Abreu, em sua obra O Livro dos Espíritos e sua tradição histórica e lendária. Temos a certeza de que você se surpreenderá com os assuntos interessantes que essa obra nos proporciona. Professora Sônia, de que forma o interesse que Kardec nutria pelo magnetismo facilitou a sua compreensão dos fenômenos espíritas e o auxiliou no momento da publicação do Livro dos Espíritos? Márcia, muitas vezes as pessoas buscam a casa espírita, isso é muito comum, em função das suas questões existenciais, das suas dores, das dores humanas, né? E só muito mais tarde vão tomar conhecimento de todo um processo histórico que envolveu a formulação do Livro dos Espíritos, o trabalho de Kardec, o trabalho da equipe que esteve com ele, a equipe do mundo espiritual, os companheiros que estiveram ao lado dele, não somente as médiuns, mas as pessoas, os seus amigos pessoais, estudiosos do magnetismo e que foram pesquisadores daqueles fenômenos que estavam ocorrendo não somente na França, mas no mundo inteiro, e já tinha sido originário lá nos Estados Unidos com as irmãs Fox, né? Então, esses aspectos ficam para ser estudados somente para quem faz um curso de doutrina espírita. Por isso que o Filosofando se preocupa em pontuar esses aspectos, porque são da máxima importância, porque o livro dos Espíritos não surgiu do nada, não é? Ou apenas por uma inspiração. Ele teve todo um trabalho, principalmente o trabalho de Kardec, que foi fantástico aqui na Terra, né? O Canuto Abreu, nessa obra, ele foi muito feliz, porque ele descreve em detalhes todo esse trabalho, toda essa atividade envolvendo também a esposa de Kardec, a sua família, né? Todos eles estavam imbuídos da responsabilidade missionária, que é algo que, infelizmente, hoje se perdeu um pouco. Quando nós nos despedimos do Chico Xavier, aquele espírito de messianato que pairava por sobre aquelas pessoas que divulgavam o Espiritismo, parece que se perdeu um pouco ao longo do tempo, né? Ainda existe alguma coisa através da presença do Divaldo Franco, por exemplo, que é outro espírito que está aqui em missão, né? Mas, infelizmente, quando essas pessoas partem para o mundo espiritual, esse espírito também se perde, que é algo que não deveria acontecer, porque o Espiritismo é uma missão divina, né, para todos aqueles que se lhe agregarem. Então, eu vou fazer um pequeno passeio histórico nas origens do Livro dos Espíritos, para que nós possamos entender. Eu quero lembrar mais uma vez a questão 628 do Livro dos Espíritos,
numa questão que Kardec formulou referente à verdade. Por que ela não esteve sempre ao alcance de todos? E os espíritos superiores acrescentam: jamais houve um tempo em que Deus permitisse ao ser humano receber comunicações tão completas quanto as que hoje lhe são dadas. Esse hoje é atemporal, como eu já disse várias vezes, né? Está, tudo que envolve o espiritismo é atemporal, né? Porque o tempo faz parte da nossa natureza de seres humanos, o plano de provas e expiações. Mas o espiritismo, ele é atemporal, porque ele é para todos os tempos, para todos os momentos, né? Certo. Por isso que ele é eterno, os seus princípios são eternos e imutáveis. Imutáveis, uhum, porque não estão sujeitos às nossas opiniões, que, certo, são muito fragmentárias, né? Muito bem, o espiritismo não é mais uma leitura do mundo, né? É o maior movimento de libertação da humanidade que já surgiu. E eu estou me referindo à liberdade de consciência, o que significa nos conhecermos, a nossa verdadeira natureza espiritual, ao progresso individual infinito, ao conhecimento parcial da nossa origem espiritual e origem corporal, ao entendimento de tudo que nos cerca, às respostas aos porquês da existência, ao futuro que nos aguarda, como fruto do nosso esforço e dedicação ao bem. Jesus deu rápidas pinceladas em todos esses aspectos, mas não era o momento para se abrir. É. Né? E o Espiritismo, notem bem, marca a volta, entre aspas, de Jesus de Nazaré, conforme ele houvera dito, juntamente com a vinda do Consolador prometido por ele, que ele encabeça como Espírito da Verdade. Muito se discute sobre esse retorno de Jesus, né? As religiões cristãs aguardam essa volta da pessoa de Jesus. Mas o Espiritismo nos esclarece que Jesus nunca nos deixou, nem aos planos terrestres, porque ele estava conosco no processo da criação do planeta, dos seres humanos, acompanhando-nos desde então. Então, ele veio corporificado até nós, porém o seu Espírito está sempre conosco, né? E compareceu mais ostensivamente quando da elaboração da codificação espírita por meio do seu 14º apóstolo, que é Kardec. O 13º, você se lembra quem é? Paulo. Paulo. Paulo de Tarso. Paulo de Tarso, né? Então, além do grande número de espíritos sábios que o acompanhou e que se identificaram, seus nomes constam na abertura do Livro dos Espíritos, lá no Prolegômenos. Muitos se nomearam nas demais obras da codificação, então nós soubemos que grande parte já estava trabalhando pela cristianização do mundo, antes e durante a vinda corporal de Jesus, entre nós, há mais de 2000 anos. Somente com as orientações espíritas nós podemos garantir a nossa liberdade de consciência, ao mesmo tempo em que aprendemos com os espíritos superiores, presentes na codificação, a conduzir a nossa mente e coração para o conhecimento pleno. Seguindo esse pensamento, Márcia e amigos do Filosofando, conforme você disse, o grande espírita Canuto Abreu, cuja biografia poderá ser acessada através da internet, escreveu um livro denominado Livro dos Espíritos e sua tradição histórica e lendária, para as comemorações de 100 anos da publicação do Livro dos Espíritos, aqui em São Paulo, em abril de 1957. Nesse livro, Canuto Abreu, provavelmente com os dados obtidos em obras póstumas, a Revista Espírita e também por inspiração, narra ou retrata o momento do lançamento do livro na França e o encontro de Kardec e sua esposa Amélie Boudet em sua residência com os companheiros do movimento espírita parisiense então nascente, incluindo as médiuns que trabalharam nas duas edições do livro. Nesse encontro virtual e fraternal, acontece um diálogo entre eles, relatando o momento em que o professor Rivaio teve, Allan Kardec, teve a sua atenção chamada pelos fenômenos das mesas girantes tão em voga nos salões parisienses e no mundo inteiro. Uma particular atenção deve-se dar às médiuns que Kardec houve por bem manter incógnitas naquele momento, para preservá-las de perseguições e calúnias, como já estava acontecendo com as irmãs Fox nos Estados Unidos, veementemente perseguidas pela intolerância religiosa, pela imprensa, pela intransigência científica, pelo público em geral, na expectativa de explorar a mediunidade das irmãs.
Interessante que nessa obra, Márcia, Canuto Abreu descreve o lar de Kardec, bem como a sua pessoa e da senhora Amélie, com tais detalhes que podemos dizer que o autor os fez mediunicamente. Esse fenômeno, um dos mais interessantes, também se deu com a escritora norte-americana Taylor Caldwell. Ao descrever detalhadamente as ruas, o povo, seus costumes, as fisionomias de personagens retratados em seus livros, suas roupas, o odor de perfumes, o cheiro das ruas, nas obras sobre o Império Grego de Péricles, o Império Romano de Túlio Cícero e a convivência de Lucas com os apóstolos, além do encontro de Paulo de Tarso com Jesus na estrada de Damasco. Hermínio Miranda, outro nome querido do movimento espírita brasileiro, estudou a mediunidade de inspiração de Taylor Caldwell, que não admitia a reencarnação nem a mediunidade num de seus livros. Né? Chico Xavier também, ao descrever o magnífico livro Paulo Estevão, já num processo de intenso mergulho mediúnico, vivencia a vida do apóstolo, dos gentios, como se lá ele estivesse presente. É muito interessante isso, e aproveito a oportunidade para recomendar a leitura desse livro do Canuto Abreu, o Livro dos Espíritos e a sua tradição histórica e lendária, por ser assim extremamente agradável, né? É uma leitura fácil, instrutiva, bastante interessante realmente. E agora eu vou pedir licença, né? Interromper um pouquinho o nosso programa para o nosso intervalo, mas voltaremos já já. Não saia daí. E se fosse possível conquistar novamente aqueles que se foram? Juntos, nós podemos. Invista neste canal. Invista em um mundo melhor.